esperar ali. Tá com medo aí, né?
Tá louco? Tenso? Tá louco, só que tá, né? Thank you.
esse é com queijo. Esse aqui é o não, esse é sabor. Só o sabor. Em cima é o queijo. Esse creme de leite com a taxa, isso? Só com taxa. Tem dois de creme de leite? Dois de creme de leite? Se levar diferente, eu gosto desse leite. Obrigado, tá? Oi? Thank you.
Esse é com quem? Deus. Esse aqui é... Não, não precisa abrir. Só o sabor. Em cima é o quê? Esse aqui é de leite. Se levar diferente, eu gosto desse leite. Obrigado, tá? Oi?
Se levar diferente, eu gosto desse jeito.
Obrigado. Tá? Oi? Thank you.